Antes de se irritar com seu cão, lembre-se, o cérebro dele é equivalente ao de uma criança de 2 anos. Ele não rasga o sofá por maldade, nem destrói seus sapatos porque quer te magoar. Ele só quer brincar, explorar o mundo ao seu redor e, principalmente, sentir que você está por perto. Ele é como um bebezinho de 4 patas, cheio de amor para dar, que só precisa da sua paciência, do seu carinho e de um pouco de compreensão.